O Guardião da Fenda. Eu vou voltar para a cidade. Bora. É que pra mim tá tudo escuro, né? Eu não sei onde você já foi. Ah, pra mim tá tudo preto. Ainda não. O mal é sua ruína. Comprar um novo. Comprar um novo. Cara, eu tô no terceiro controle de Xbox. E como é novo, cara, não tem peça pra repor, entendeu? Então você tem outro jeito não, tem que comprar novo. Põe ali em cima do vidro que eu já pego. Ele quebra, né? Obrigado. Como? Já vou tomar já. Oi? Depois eu pingo. É duas gotas?
Os espíritos sorriram para mim. Ainda não. Que a gente fazer uma grande fenda, uma grande fenda. Malditos sejam. A raiva desses reflete dano. Ah, a gente fez uma fenda 39 uma vez, cara. Reflete dano você não pode nem bater nele. Você bateu. É, não. Voltava um pouco, não voltava pra cidade. Não. É que nem agora ali. O cara acabou com a minha vida, era reflete dano. Não. Não. Por quê? Não, não pode. Que o portal não fecha. Não sei. Não sei. Ah, você tá sem teleporte. É, o ruim dessa tal racha aí que tem. Pra ficar bom tem que ser sem teleporte. Senão não fica bom não.
Caraca, aconteceu. Por quê? Vende ela. Deixa eu só ver um negócio aqui. Tem?
Bom, tem a torrente. Torrente arcana, tem buraco negro. Diablo 3. Ah, beleza. Você vai gostar. Agora que eu vi que eu tava usando um runa errado aqui. Caralho, velho. Ah, é? Pô, eu tô usando. Por isso que eu vi, cara, que tem coisa errada com o meu feiticeiro. Eu tô usando um runa errado aqui faz tempo, cara. Caralho. Eu uso ele pra farmar e eu troco as habilidades aqui pra ficar mais rápido, sabe? Eu tô vendo que tem treta, velho. Eu fui ver agora. Pô, então eu lembro que eu tava com quase 1800k de ataque, meu feiticeiro. Aí baixou de repente. Eu não tava usando perfurando o véu, cara. Ah, não, peraí. Peraí. Não, tô fazendo confusão, velho. Eu tô viajando. Exército, mandinga, garganta, confusão generalizada. Não, de boa, cara. Não esquenta, não. E geralmente quando a gente tá olhando as habilidades aqui, a gente não conversa muito mesmo. GTA, mano. Oh, até mais. Eu não tenho mana suficiente. Eu preciso de mais mana. O negócio tá feio pro meu lado. Eu preciso de mana. Aqui não tem jeito, cara. Eu vou ter que usar essa parada aqui mesmo. Eu não tenho mana suficiente. Vou numa caçadinha aqui pra testar. Mas é de boa, rapidinho. Eu preciso de mais mana. Eu preciso de mana.
Preciso de mais mana. Morram! Eu preciso de mana. Tá aí, Salom. Fazer uns testes aqui. Ficou melhor agora. Meus ataques não falham. Acho que eu vou testar assim. Vai fazer fenda normal ou grande fenda? Pode ser o normal. É que eu acabei de mudar uns negócios aqui. Eu quero ver como é que vai ficar na fenda. Mas se for uma grande fenda, eu não sei como é que vai. Às vezes eu preciso até sair. Então abre aí que eu só tenho 6 pedrinhas. Tô na pinda. Eu tô na pindaíba. Vambora. Vamos ver como é que vai ficar. Ou melhor ainda. Tem a impressão que ficou melhor. Parece que tá morrendo mais rápido, não parece? Não, os bichos. Tá, é que eu fiz uma modificaçãozinha aqui também. Ainda não. Tá
golpes são mortais. O guardião da fenda encontrou você. Me ajudam. A morte se aproxima. Golpes são mortais. É, tô dando 57, 60 e poucos o meu. De ataque. Amarelo. Branco eu não reparei. Esses bichos aqui é chato. A morte se aproxima. Eu testo minha habilidade. Aos de veneno.
posso. Malditos sejam. Pode. Meu poder está em mãos. É, agora fiquei na dúvida. Cara. Oh, caramba. Eu não posso pagar por isso. Acho que eu vou mais defensivo agora. Deixa eu ver qual é a runa que eu botei nos vira-lata aqui. Não, tá, a runa tá errada.
Porra, tá foda. Enfraquecendo. Eu vou deixar do jeito que tava mesmo. Enquanto. Depois eu vou ver isso com mais calma. Peraí, que tive uma luz aqui. Agora você sabe porque os demônios me invadem de noite. Então, peraí. Vou abrir uma fenda aqui. Ainda não.
Ah. Pode ir, né? De ajuda. Caralho, nem vi o que aconteceu. Ainda não. O guardião da fé. Schwer. Ah, vamos fazer uma fenda maior. Isso aqui tá muito paia. Você se...
Espera aí. Sinete de Leoric. Que tem? Pô. Tem dúvida? Não, tanto faz. Dano, eu tô usando um de 49. Dano de acerto crítico. Cara, eu acho que eu resolvi o problema do meu arcanista. Dá uma olhada. A 37 eu já fiz. Dá uma olhada aí. Nesse anel. É, pelo que eu tô vendo aqui. Tá bom o teu também. Muito bom. Experimenta usar. Ele aumenta a tua. Ele aumenta um dos quatro elementos lá, né? O dano, né? Olha, ó, ele a cada 4 segundos ele vai conceder 197% de dano e um dos elementos abaixo, que é arcano, gélido, ígneo, sagrado, elétrico, físico ou venenoso. É, na verdade, eu tava vendo aqui. Ele é bom mesmo, sabe, pra quem? Pro monge, cara. Que o monge tem. É, o monge tem. É, tem gélido, tem ígneo. Tem sagrado, tem elétrico. Não, eu acho que. Dá pra usar ele, sim. É, depois eu vou. Isso custa muito caro. Pode me devolver? Louco, né? Queimar tudo. Posso pôr aqui?
malditos sejam. Aterrorizando corações. Aterrorizando os coraçõezinhos. Ontem foi 37. Nossa. A gente não fez a 37 ontem, cara. Porra. A gente pegou ontem, cara. Agora veio 39. Bora. Aí, gato. Vou começar já. Ah, é. Tem que botar a galera aqui. É. Pô, não fala assim dos meus carranquinhos, não, cara. Não fala assim dos meus carranquinhos, não, que eles magoam, cara. Eles vão parar de bater aqui, aí você vai ver. É que eu fiquei pra trás. Você tava matando ele sozinho. Entendeu? E procura ficar dentro da minha mandinga, cara. Que aí você tem um aumento de 20% de dano. Entendeu? É um círculo vermelho, ó. Esse aí, ó. Vai habilitar na tua barra três carranquinhos, um em cima do outro. Dá uma olhada no teu ataque, pra quanto vai. Mas só quando você tá dentro do círculo. E o bom é que os pets também recebem esse dano, entendeu? Se eles estiverem dentro do círculo. Ele tem só o aliado místico lá. Pô, vou falar pra você, a última vez que a gente fez 39, a gente fez em 4. Eu, o Big, o Vini. Não, foi só nós três, só. E a gente... Que foi aquela vez que a gente se cagou todo, lembra? Era 39. Gastamos meia hora pra fazer a fenda. Toda hora ativava a passiva de 1. Pô, pra você ver como é que melhorou, né? Ficar esperto só com o reflete dano.
posso. As almas me ajudam. Tá gravando esse vídeo aí? Tem que gravar porque pra gente upar ele depois, que esse aqui vai ficar massa. Não, mas. Ah, tá. É só pôr pra gravar, cara. Aperta duas vezes o botão aí. Entendeu? Ou então a hora que terminar a fenda você põe pra gravar, melhor. Eu pus pra gravar, porque aí eu consigo separar depois a gravação da transmissão, entendeu? Porque senão vai ficar uma transmissão de não sei quantas horas lá. E aí eu boto só a fenda. Ai, caralho. Esse gelo aí tá acabando comigo. Onde eu soltou o piranhado? E o anel? Só tem a mandiga lá perto também. Preciso de ajuda. Caralho. Ativou minha passiva, nem vi. Não, de boa, vou mais atrás. Não, pode ir, vou mais atrás. Cara, acho que foi encantamento arcano que eu passei ali. Ou é reflete dano, cara. Reflete dano é filha da mãe, cara. É esse gelo, cara. Na hora que ele explode, ele vai toda a vida. Peraí, que eu tô indo mais atrás aqui. Vai. Bora.
ajudam. Os espíritos sorriram para mim. Agora não posso. O guardião da fé. É só salvar o vídeo agora. É só apertar o botão share de novo e ir lá salvar videoclipe. Aperta devagar ali, porque você não vai querer pegar uma pedra. Vou ver minhas gemas aqui. Puta, falhou. Sim. Você deve ter que... É que eu te falei, você deve ter deixado pra gravar no final. Eu vou voltar para a cidade. É, eu só preciso melhorar minha defesa. Eu tava vendo aqui, você tá com 30 milhões, né? Deixa eu ver, vem cá. Você tá com 23, mas na hora que você ativa o negócio lá, você ganha defesa também, né? Ativa aí, deixa eu ver pra quanto que vai. Eu vi 33. Usa o tal racha, o 7, usa as habilidades. Quero ver pra quanto que vai tua defesa. É, 33. Eu tô com 20. Mas o meu deve chegar perto disso também. Olha que ativo o resto dos carrancos. Foi boa, cara. Olha o Big. Cara, não veio nenhum lendário, cara. É isso mesmo? Ah, não veio. E aí, Big? Cura de mandala. Sai daí, gato. Sai, sai, sai. Deixa eu ver o que esse anelzinho faz. Inteligência. 158 de resistência arcana. Reduz o custo. Bosta de anel. Porra, Bic, acabamos de fazer uma fenda 39 aqui. É nada. Isso custa muito caro.
Bom, hein? Vou terminar esse daqui logo. Aqui o Samuca, então é a é... Como é que tá funcionando aqui? Você tá usando o capacete de tal racha, o amuleto de tal racha, a arma de mão. E a luva de tal racha. Aí você tá conseguindo 6 partes. Ah. Do destino. Você. Aí você pega o bônus de 4. Inimigos afetados pela sua dilatação temporal recebem 2.000 de dano. Oi? É. Falei. Eu não posso pagar por isso. Oh, peraí, deixa eu ver aqui. Peraí.
Não puder entrar, vocês avisam aí. Cara aí, olha ele. Pode entrar, vi. Pode entrar? Um golpe perfeito. Você viu lá já o negócio lá que eu coloquei no grupo? Oi? Do Vini? Eu não vi, cara. Acabou a bateria do meu celular. Não, acabou não. Tá acabando. Mas eu... Ah, que negócio que você tá falando dos comentários? Lá eu vi. Não, tu tá zoando ele. Eu vi. Não, achei que era outra coisa. Fica bolado. Vai emendar já? Feriado? Ainda não. Quase, né? Você percebeu, o Samuca? A hora que você solta esse buraco negro, essa bolha, e eu solto o piranha, dá um dano absurdo. Para que você solta a redoma aí, a bolha, e eu solto o piranhado nos bichos que estão dentro, dá um dano absurdo. Chegou a reparar? Para que pegar um ele.
Hora que pegar um elite forte. Ali, ó, um grupo de elite ali, ó. Ah, não deu pra. Tô te falando, dá muito dano, cara. Vamos. Já entrou? Então vamos lá. Voltei pra cidade já, tá? Voltei pra cidade. Recuperei, mas falta um risquinho pra completar. É só fechar a fenda então, ué. Olha lá, pronto. Eu não sei se eu vou. Você tem peça sobrando do feiticeiro? Eu não sei se eu vou ficar com. Sobrando, deixa eu ver. Nem sei o que usar nesse feiticeiro. Pera aí. Ó, teus carrancos já não morrem, né, Big? Com duas partes. Já dá pra botar os carrancos. Beleza. Ô, cacete. Vai, você pegou? Peguei. Ah, tá. Arma que você me recomenda usar, né? Menos a fornalha.
Deixa eu ver como é que você ficou. Já tá ótimo. Aí, Coriel da Grandeza Régia deve dar 6 peças, né? É isso? Preciso farmar. É, preciso só farmar. A Então, o grandeza. anel da Grandeza Régia vai dar. É, o cinto é esse aí mesmo. Deixa eu ver se o teu tá bom. 65. Eu tenho um cinto aqui desse. Agora eu preciso farmar um anel da Grandeza Régia. Tá, troca o cinto. É isso aí, Big. Tá ótimo. Vou colocar cobrir uma arminha aqui. Deu quantas partes? Deu uma, duas, três, quatro. Deu Quatro. quatro partes. Mais uma parte eu consigo. Agora eu vou te dar o de Jade. Você quer o de Blackthorn? Não. Certeza? Blackthorn, vixe, eu já queimei demais, cara. Não quero isso não. Ó. Qual que você acha melhor usar, Zunimassa ou de Jade? O de Zunimassa tá melhor por enquanto. Mas fechando 6, né? Tá. Vê se fecha 6 com o de Jade. E o de Jade, pra ficar bom, você precisa da Quartzo Coil. Eu só tenho uma só. Não, tudo bem. Eu vou deixar essa de Jade aqui. É, E eu vou. vou farmar um anel da Grandeza Régia. Vamos ver como é que vai ficar. Não, isso aí é o. Tipo assim, ainda fiquei com um no baú ainda. E aí, cara, beleza? Ainda fiquei com um no baú que é pra backup, entendeu? Isso aí é o que eu tinha além do backup, entendeu? Ah, tá. Porque aí se eu morrer, ainda eu tenho todas essas peças guardadas. É aquela vez que eu fiz com o Vini, eu emprestei item pra ele morreu, eu perdi. Aí. É por isso que eu não. Por exemplo, eu tenho mais peças dos Unimassa. Por exemplo, eu tenho um cordão dos Unimassa aqui. Já tem um. Só que eu só tenho ele. Já Tirando tem esse que eu um tô desse. usando. Então ele é meu backup, entendeu? Se eu morrer com esse feiticeiro, eu tenho outro cordão. E aquela vez eu fiz isso com o Vini, ele morreu, pô, me quebrou. Quer ver o que mais que eu posso te dar? Ó, isso aqui. É isso aí mesmo, Big. Não, tá ótimo. Fiz duas arminhas aqui, já tá bom. É, eu recomendo você jogar com ele quando você estiver sozinho, tá? Ah, não, sim. Porque até Jogar você comigo pegar não as dá. manhas, você pode pausar, entendeu? Bom que deu uma aliviada no meu baú, cara. Meu baú tava lotadaço.
só falta 500 caçadas para eu platinar. Bom, eu vou me despedindo da galera. Falou, Jé. A não ser que vocês queiram fazer a fenda 40 aqui rapidinho. Quer tentar fazer? Não, vambora. Então vamos. Acho que dá uns 41, 42, hein, nós tudo aqui. Aquele monge que eu tava, a gente fez 39, esse é. Monge aqui, fazer 40, 41 sossegado, cara. Esquecem da bolha e da mandinga. As almas me ajudam. Alguém viu a numeração, hein? Trinta e sete. De novo. Tem que ficar mais junto, Big. Forçar o... Então só na bolha, hein? É, tem que forçar os bichos na bolha, vai, de novo. Eis a chama da verdade. Agora não posso. Pouco, hein? Mais uma? Quer tentar? Vamos. Procura ficar todo mundo mais pra baixo. Aqui, ó. A hora que apertar, vem pra cá. Deixa os bichos virem.
Aí, ó. Sabe qual que eu esqueci? Os carrancos e o meu bicho também, eles param eles lá, cara. Não. Ah! Eu achei que essa a gente tinha ido melhor, velho. Eu também achei que ia ser melhor essa. Pegar essa 37 aqui, ó. Uma rapidinha a gente pega a fenda maior. Deve vir a 40. Ah, é verdade. Pode crer. Pô, gato, o que você tá fazendo aí, mano? Nossa senhora, velho. Desce daí, ô maluco. Ai, caralho, vou morrer. Ai. Cara, quase que eu morro, velho. Merda de um gato. Ah, filha da puta. Eu fui tirar o gato de cima da janela ali, quase que eu morri, cara. Ah, seu viado. Ativou a passiva, cara. Eu deixei o controle em cima da cadeira aqui pra tirar o gato que subiu na janela. Filha da puta, cara. Nossa, que susto eu tomei agora, velho. Pô, agora eu Você não não vou conseguir. consegue entrar agora? Não, minha passiva tá ativa ainda. Mas você consegue entrar? Nem tentei. Caralho, mano. Filha da mãe de um gato, velho. Aí, entrei. O quê? Pois é. É, mas é que diminui, né? O meu Tem gato aqui mais quase uma me pessoa. matou, Mais uma pessoa, diminui a contagem. velho. Viado de gato, cara. Aí. Eu não morri de sorte agora, velho. Eu vi, seu sangue foi todo embora ali. Eu achei que você tinha Nossa, morrido. cara, até eu pegar o controle. Aí eu tava com o gato na mão, o controle na outra. Eu falei, caralho. Cara, o viado subiu pela janela, subiu no último degrau lá e ficou preso lá.
Nossa, cara, se eu morro, você tava ferrado comigo. Ó, aí, Você morre, sobe, eu vou aí sobe, pra cá. sobe na janela de novo, seu viado. Então, Nossa, cara, se eu morro por causa você desse gato, velho. morre, eu vou aí e mato esse gato. Nossa, mano. Eu ia pegar meus itens tudo de volta. Olha lá, subiu de novo, cara. Você vai ficar aí agora. Você vai ficar. Não vou tirar, não. Ah, se fuder, gato burro. Reflete dano, hein? Nossa senhora, velho. Como você é burro, gato. O caminho se abre diante de nós. E aí, Gustavo? Beleza? Boa noite. Essa é 37, eu acho. 37. A gente vai ver se pega uma 40. É. Ah, eu e o Samuco aqui acabamos de fazer uma 39. Acho que eu entrei um dia que vocês estavam jogando lá. Só que vocês estavam jogando a campanha, né? Tá. Vocês já jogavam no hardcore ou começaram agora? O guardião da fenda encontrou. Ah. É, demora um pouco pra começar a vir coisa boa. Esquece, é gema, hein, galera. A pedra, quer dizer. Vai dar nem tempo.
Aí. Fechou. 41, hein? Aí. Vocês vão querer fazer hoje a 41? Agora, você que sabe, eu já gravo aqui. Bora então. Então vamos, bora. 41. Ai. Eu só veio lixo pra mim, cara. Veio rasga-céu. Ela é boa, cara. E veio. Cara, só veio lixo. Só veio lixo, cara. Pântano. Espera aí. Deixa eu só guardar um anel aqui. Roubado. Anel roubado. Bem. Veio. Espera aí. Não vou ainda não, né? Não, beleza. Outra hora a gente pega pra jogar junto aí. Vamos fazer agora. Pera aí, não vai ainda não. Deixa eu só. Um de nós vai dormir triste hoje. Ou talvez não. Vamos lá. Eu quase morri agora, mano. Puta que pariu, cara. Ah. Não, eu fui tirar o gato da janela aqui, quase que eu morri, cara. Eu tava na entrada da fenda, eu vi que não tinha mais bicho nenhum. Botei o controle em cima da cadeira e fui tirar o gato da janela. Nossa, eu tive que sair do jogo, velho. Desgraça, chegou a ativar a passiva, cara. Falei, caralho, de um gato maldito. Ô, valeu. Vamos ver quem vai morrer agora. Ei, vai não morrer ninguém, não. Ei, caralho. Pera aí! Ai. Nossa! Ai. Ih, caralho! Ai, reflete dano, velho! Não, é reflete dano, viado, ainda! É, eu tive que usar a poção aqui, bicho! Pois é, eu tive que voltar lá pra cidade! Reflete dano do caralho, velho! É. E minha defesa demora pra subir, cara. Que eu tenho que gerar os carrancos ainda. Uhum. Enquanto eu não gero o carranco, eu tô fraco. Fica mais atrás, né? É. Esse meteoro não é teu, não. De quem que é esse meteoro? De quem que é esse meteoro? De quem que é esse meteoro aí? É dele? Ah, não acredito. Aí, Big, melhor voltar, hein? Não vai dar certo. Eu acho que não vai dar, não, Big. Não deu pra sair, Taka. Ô, Samuka. Que merda. Pô, tem três caras aqui que presenciou a tua morte ao vivo. Tava assistindo aqui. Pô, cara, que merda. Que bosta. Acho que a gente... 41 era muito, né? Não, eu acho que 41 dá, velho, que ele apertou o botão errado, né? Mas não é, cara, é aqueles meteoros do céu lá, não era teu, era, Taka? Eu tomei um, quase que eu morri, velho. Era do bicho, você achou que era teu.
O que confundiu era aqueles meteoros do bicho lá, tá ligado? Aqueles. É. Você achou que era teu meteoro do Talhashi? Não era, cara. Era do bicho lá o meteoro. Eu tomei um, cara. Minha vida foi na metade. Eu voltei pra trás na hora. Falei, caralho, esse meteoro não é teu, não. Porque a gente tá acostumado toda hora que cai meteoro teu, entendeu? É verdade. E caiu um monte de meteoro daquele, cara. Um atrás do outro. Ficava caindo toda hora no mapa. O bicho era o Pegasus, cara. Mandando meteoro um atrás do outro. E ele te pegou, no mínimo, você achou que era teu meteoro, você já tá acostumado. E o teleporte? Entendi. E o teleporte? Usasse o teleporte, velho. Porque não usou o teleporte, cara. Ah, tá. É, quando é assim tem que sair mesmo, não adianta, cara. Você tem a arma aí para upar mais rápido? Oi, eu vou dormir, Cis. Gema da facilidade. Você quer uma? Tem? Se tiver, beleza. Eu vou dormir aí. Boa noite pra vocês. Olha, Meus boa noite. pêsames aí, ô Samuca. Não, foda é pegar, mas começa a cair rápido agora. É, vai dropar rapidinho. Ah, eu gravei o um vídeo aqui da tua morte. Dois minutos de fenda. Ainda o Bic falou, vamos ver quem vai morrer agora. Vou upar esse vídeo aqui, ó. Vou colocar aqui a morte de um grande soldado. Mas eu acho que dava, o que vocês acham? O que vocês perceberam? É que o arcanista dele tem o mesmo comportamento do meu feiticeiro. O meu feiticeiro é um pouquinho pior ainda, que eu preciso juntar todos os carrancos. Os 15, né, no caso.